O índice de aprovação de Doug Ford caiu para o nível mais baixo dos últimos 2 anos, apenas alguns meses das eleições provinciais de junho. A Meru Public Opinion questionou quase 2 mil residentes adultos da província sobre o desempenho do Premier. 37% dos entrevistados dizem aprovar forte ou moderadamente a atuação do político, em comparação com os 57% que o desaprovam. Os demais 7% dos entrevistados não tenho a certeza. O índice de aprovação de Ford caiu 4 pontos em relação à última vez em que a Meru Public Opinion inquiriu os moradores de Ontário em dezembro. De notar, no entanto, que Doug Ford não está longe do índice de aprovação de 40% que registou logo após ter sido eleito em 2018. A análise revela que Ford é dos premiers menos populares do Canadá, ficando apenas à frente de Jason Kenney, de Alberta, e de Heather Stephenson, de Manitoba. Também os premiers Scott Moe, de Saskatchewan, François Legault, do Quebec, e Andrew Furry, de Newfoundland and Labrador, registaram uma descida da aprovação dos eleitores. Já o premier de British Columbia, John Horgan, e o premier de Nova Scotia, Tim Houston, estão no outro extremo do espectro, com índices de aprovação de 64%.